Uma medida cautelar de urgência suspendeu a realização da audiência pública que apresentaria outros detalhes sobre o processo de concessão do SAAE, Serviço Autônomo de Água e Esgoto, em Governador Valadares. A medida que barrou a reunião foi publicada no Diário Eletrônico do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. A reportagem vai repercutir isso aqui. Pode balançar. O projeto da Prefeitura, que permite a concessão das atividades de saneamento básico de Governador Valadares, como abastecimento de água, coleta e tratamento de esgoto, atualmente realizadas pelo SAAE, Serviço Autônomo de Água e Esgoto, tem sido pauta de debate na cidade. A proposta da administração municipal prevê que a empresa interessada em assumir os serviços terá direito a operar, inicialmente, por 30 anos. O contrato vai obrigar o interessado a investir mais de R$1 bilhão em melhorias neste período. Além disso, para explorar os serviços, a empresa terá que desembolsar R$45 milhões, que serão aplicados em obras de pavimentação e mobilidade urbana na cidade. Uma audiência pública seria realizada nesta quarta-feira com a participação popular e de autoridades no assunto. O projeto, com estudos técnicos, que tem como objetivo justificar o porquê da concessão, também seria apresentado. Mas atendendo a uma solicitação do SINZEM, Sindicato dos Trabalhadores Municipais de Governador Valadares, o Poder Judiciário determinou o adiamento da reunião. A decisão judicial foi expedida pelo juiz da 2ª Vara Cível da comarca de Governador Valadares. O magistrado alega que o descumprimento da medida pode resultar em ato de improbidade administrativa, que implicaria em sanções à Prefeitura. A administração municipal acatou a ordem e agora precisará viabilizar os processos judiciais para agendar uma nova reunião. Por meio de um vídeo publicado nas redes sociais, a presidente do SINZEM, Sindicato dos Servidores Municipais de Governador Valadares, comemorou a suspensão da audiência. O SINZEM GV e sua assessoria entrou com medida de tutela de urgência solicitando ao judiciário a anulação da audiência pública proposta pela gestão municipal de Governador Valadares de concessão do SAAE por 30 anos. Audiência pública proposta em dia, horário, local e sem a participação ativa de toda a população. O Ministério Público emitiu parecer favorável e o juiz acaba de dar despacho pedindo anulação da audiência pública. Já o secretário de Planejamento do município, Jackson Lemos, garante que serão feitos os ajustes exigidos pela justiça para o tema voltar a ser debatido. Os ajustes são simples, né? A gente tinha determinado uma audiência pública de 10 a meio-dia e a justiça entende que a gente tem que abrir a audiência e deixar ela acontecer e que a participação popular seja amplamente estabelecida. Então, nós vamos cumprir isso. Uma outra determinação é que a gente deixa o microfone para que as pessoas façam suas ponderações oral, de forma oral. Então, nós vamos atender todas essas determinações. Outro questionamento respondido pelo secretário de Planejamento Municipal é se haverá aumento no valor da conta de água caso o SAAE seja concedido à iniciativa privada. Ele garantiu que a política de preço para os 30 anos já está definida no contrato. Não vai haver o aumento real da conta de água porque toda a modelagem do projeto levou em consideração a tarifa atual. Com a tarifa atual estabelecida em contrato, essa tarifa não será aumentada, ela será reajustada inflacionariamente. Né? Isso acontecerá independente se for concedido ou não, porque né, o salário aumenta, o aluguel aumenta, tudo aumenta de acordo com a inflação. Então, o reajuste inflacionário ele está contemplado, o que não está contemplado é aumento de tarifa. A respeito dos cargos dos servidores públicos efetivos do Serviço Autônomo de Água e Esgoto, que passaram por concurso, a Prefeitura irá propor um acordo de realocação dentro da estrutura organizacional. O servidor efetivo, ele tem seus direitos adquiridos e a Prefeitura vai respeitá-los. O servidor, para ser mais claro, não vai perder nenhum dos seus benefícios conquistados ao longo do tempo como servidor do SAAE. Ele será realocado para a Prefeitura e a Prefeitura absorverá todos esses servidores que muitos deles têm
já uma carreira há muito tempo, a gente tem que aproveitar toda essa experiência para atender melhor a população e realocá-lo dentro da nossa estrutura organizacional. Na última terça-feira, o prefeito André Merlo apresentou a proposta de concessão dos serviços do SAAI na Bolsa de Valores, em São Paulo. Uma dúvida frequente entre os moradores da cidade a respeito do assunto é a diferença entre concessão e privatização. A privatização seria como você tem um imóvel e você vende ele para um terceiro. Você não é mais proprietário dele. A concessão é como alugar fosse. Exemplo, você aluga, deixa que uma empresa explore por um tempo determinado com regras. A concessão, o município continua sendo o proprietário. Inclusive, se é constado, exemplo, no próprio contrato da concessão, ele tem que estabelecer todas as regras. Podemos dar um exemplo claro. A concessão, exemplo, como o transporte público existe. O transporte público é uma concessão, onde o município fiscaliza, onde o município dita as regras. A concessão, lembrando, ela é por um tempo como fosse um aluguel. Pelo tempo determinado e a forma. Lembrando que também existem obrigações, diferente da privatização, onde o município perde o domínio, ele não é mais o proprietário daquele bem. O presidente da subseção da Ordem dos Advogados do Brasil em Governador Valadares, Adilson Domiciano, garante que caso o processo de concessão se concretize e a empresa que assumir os trabalhos não consiga atender a demanda, o contrato pode ser revisto. Assim, a população não ficará sem os serviços de saneamento básico. Se descumprir qualquer uma dessas cláusulas previstas, obviamente ocorre a rescisão, volta para o município, lembrando, o município ainda ele é o proprietário do SAAI. Ela volta para o SAAI e sim ele vai continuar a gerir. Aí, vamos continuar acompanhando as discussões sobre isso aí. Está no crivo da justiça, né? A Prefeitura Municipal, tem a nota aqui, né, equipe? A Prefeitura Municipal de Governador Valadares divulgou por meio do Diário Oficial uma nova data para audiência pública que vai discutir a concessão do SAAI no município. Serão duas sessões no próximo dia 8 de março. Atenção, você que quer participar, 8 de março às 10 horas da manhã e 6 da tarde. Então serão duas, né? Ou é de 10 às 18 ou equipe, são duas sessões? Ah, ok. Então é dia 8 de março, uma sessão 10 da manhã e a outra sessão 6 da tarde, conhecido como 18 horas. Ambas serão presenciais e também com transmissão ao vivo, né, pelo canal da Prefeitura de Governador Valadares. As sessões vão ser conduzidas por mediador e vão contar com a participação do presidente do Comitê Gestor de Parceria Público-Privado, do diretor-geral do SAAI, e com o apoio técnico dos responsáveis pela elaboração dos estudos e da modelagem do projeto. Está dada aí a nota da Prefeitura e a gente vai acompanhar de perto esse assunto aqui.